Oi, galerinha, hoje eu tô aqui com a Alice. A gente tava se escutando muito barulho estranho, né, Alice? Tem barulho estranho. E só tá eu e ela na academia. Minha mãe tá no meu voo. A gente tá escutando muito barulhos estranhos por aqui. A gente tá escutando muito barulhos estranhos, né, Ali? Então, eu não sei o que é. Então, a gente vai ver a casa com vocês. E não sei o que é. Porque você sabe que tem a serinha do... Tem o Zap, né? Tem o Zap, tem monstro. O Zap, acho que vocês já viram. Tá aqui tá no meu outro canal. E eu acho que é o Zap, né? Tá fazendo esse barulho. Mas a gente não sabe, a gente vai olhar a casa. Tava assistindo. Então deixa seu like, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo não. Solta a vinheta. Então, galera, olha, eu tô aqui na casa da tia, na casa da minha tia. Ó, tá eu e a Alice, né, Alice? A casa da minha tia pequena, só eu. Aqui é a porta. Eu tava aqui no sofá assistindo quando a gente escutou um barulho. Muito barulho. Mas eu acho que é de manhã, que horas são? Deixa eu ver que horas são. Depois eu olho a hora. Deixa eu ver uma câmera. Ah, olha aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui. Vou levar uma luz. Vou ver aqui pra vocês. Ó. 3h11. Olha, não precisa falar. Não, depois. Não, Depois. Aí, gente, não ligue se porque eu estiver brigando com a Alice. E aqui, ó, eu abro aqui, pô, tá na rua. Ó. Olha ali, ó. Olha ali, ó, não tem ninguém. Entra. Eu fecho a porta. Tem ninguém. Aí, eu vou olhar pra ver o que tem aqui dentro. Tô muito bonitinha, mas eu não tô nem pleninha. Então eu vou ver o que tem. Primeira coisa, eu vou olhar aqui. Deixa eu ver. Sem nada. Debaixo da cama não tem nada. No guarda-roupa, não tem roupa. Eu já olhei. Não tem nada. Ó, não tem nada na casa. Na casa não tem nada. Mas a gente só tava eu e a Alice. Desliga essa luz ali. Desliga a luz. Tava eu e a Alice. Então, como a gente tava aqui, tava escutando um monte de barulho. Só que como é de dia, a gente não tem muito medo de ficar aqui na casa da minha tia. Só que de noite a gente tem, né, Alice? É. Aí a gente tá aqui. E se acontecer alguma coisa, a gente vai mostrar pra vocês. Mas ainda não acabou o vídeo. Fica aí. Aí, gente, aí como a gente escuta muito barulho aqui na casa da minha tia de manhã, a gente tá, de manhã tá tranquilo, mas tem vezes que a gente tem um lençol da cabeça pra baixo. Tem vezes que a gente fica escutando um monte de barulho. Ai, tranquilo, mas dá medo. De noite que dá medo mesmo. Dá medo. Já um homem perseguiu a gente, só que a gente não gravou aqui no canal. O homem perseguiu a gente tava atendendo ele à noite. A tia e pareceu um homem falando fraco. Aí se você quer parte 2 que tava acontecendo com a gente, né, Alice? Que vai acontecer com a gente nem sabe o que vai acontecer. A gente, então deixa o seu like e se inscreva no canal e ative o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo novo aqui no canal. E tchau, tchau. Um beijo!